Minha vovó. Vovó é vovó. Quem é essa? Tic-tac? Tic-tia. Você lembra do relógio? Ah, tic-tac. Um monte de papai. Todo mundo é papai ali. Vovô. Vovô. Papai. Papai. São Paulo Futebol Clube. Esse. Isso, muito bem. Cadê o São Paulo? E... é o melhor. Acabou? Depois desse acabou. No more. Segura. Não vai aparecer. Você lembrou da festa? É, cantando parabéns. Cadê o Rafa? A Nina. Dá um beijinho na Isa. Ok, no more, no more, no more, bye bye. Vovó. É vovó. Fala tchau pra vovó. Mm-hmm.
Papai. Cadê o Gabriel? É a Bisa, a vovó Bisa, você viu, né? Bye bye. No more. Bye bye. No more. Fala, no more.